Fala pessoal, ei, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei a hora que você vai ver esse vídeo aqui, mas voltando aí pessoal, com mais um conserto de micro-ondas aí, tá? Vou tirar uma dúvida pra vocês aí, beleza? Desde já pessoal, eu queria pedir pra vocês se inscrever no canal aí. Deixa um like aí pessoal, se você gostar do vídeo aí, e ajude o canal a crescer aí, tá? Pra incentivar a gente a postar mais vídeos aí ajudando o público, tá bom? Até que, por exemplo, que vocês não sejam enrolados, tá? Eu sei que tem muitos técnicos que trabalham profissionalmente, mas como tem alguns aí espertalhões, né, que usam de sua sabedoria para poder enrolar o público, né? Mas estou aí trazendo mais um conceito para vocês aí de micro-ondas, tá? Outra coisa que eu quero frisar, pessoal, é assim, você que não está acostumado a mexer com eletricidade, não tem a costume em mexer com aparelhos elétricos, não aconselho, tá, para vocês mexerem em micro-ondas, tá? Ou qualquer outro aparelho, né, que você não tenha aí uma certa habilidade, né? Um certo conhecimento, né? Porque tem peças aqui, por exemplo, o capacitor, se você for manusear ele incorretamente, esse aqui tiver carregado, ele pode até te matar, tá? Pode dar uma descarga elétrica em você e parar o seu coração na hora, tá? Mas beleza, chega de falar e vamos ao que interessa. Esse micro-ondas aqui, ele chegou pra mim, tá funcionando tudo bonitinho, acende. A marca ali, coloca ali no digital ali, acende, ele marca. Colocar 5 segundos ele vai. Só que assim, ele não tava esquentando, tá? Além de não estar esquentando, ele tava fazendo um barulho horrível. Parecia uma motosserra, tá? E aí pessoal, eu dei uma analisada nele aqui, beleza? O defeito é isso aqui, ó. Tá bom? Magnetron. Tá, o magnetron. Tá, já fiz a troca dele aqui, tá bom? Já coloquei um outro aqui no lugar. Tá, esse aqui, ó. Coloquei no lugar já. Uma peça dessa aqui nova vai custar em torno aí de 120, 130 reais, tá? Uma recondicionada na faixa de uns 70 reais, beleza? Então pessoal, aí, a dica foi essa aí, ó. O magnetron queimou. Vou colocar aqui 10 segundinhos só para vocês verem funcionando. Aí, funcionou bonitinho, tá esquentando, tá? Tá com, eu não coloquei água dentro não, mas ele tá esquentando. Já fiz o teste aqui, beleza? É isso aí pessoal, lembrando, hein, se você não tem conhecimento, não mexa com energia elétrica, beleza pessoal? Se você gostou aí, deixa seu like aí, compartilha o vídeo aí, ajude a nós a crescer aí, a postar mais vídeo, beleza? Abraço, até mais.